E aí, meus amigos, tudo bom com vocês? Comigo tá tudo bom, pessoal. Sejam bem-vindos aí para mais um vídeo, pessoal. Mais um acampamento aí. Acampamento top aí no meio do mato, na beira do rio. O rio ali embaixo, ali, ó. Vocês podem ver aí. Riozinho bonito aí, água limpinha. Só que tá baixo, né? Tá baixo o rio aí. Precisa chuva, mas tá difícil chover de verdade. O cachorrinho veio junto comigo aí. Esse galho da frente aqui. Ali. Trouxe ela junto de novo aí. Fazer companhia pra mim. É isso aí, pessoal. Já é 4 horas da tarde. Tô atrasado, atrasou aí pra vir. Eu vou montar o acampamento aí, pessoal. A primeira coisa é pegar lenha, gente. Lenha é o principal, né, do acampamento. Pra fogueira de noite, né? Porque, por causa dos bichos, né? Afastar os bichos. As onças aí, né, pessoal? Depois do ocorrido lá no Mato Grosso, lá, né? Com a onça lá, a gente fica meio esperto agora no mato aí, né? Fogueira tem que estar acesa a noite inteira, né? Pegar bastante lenha, uns pau grosso de lenha. Pra fogueira ficar acesa, né? Não pode apagar. É, aqui não tem onça pintada, gente. Aqui no Paraná, né? Moro aqui no Paraná. Onça pintada não tem aqui. Aqui na região, pelo menos onde que eu moro, aqui não tem. Tem onça parda, né? Onça parda diz que tem, né? O pessoal aí nos interiores já comentou que viu, né? Mas cachorrinho fica comigo aí, né? Fogueira também depois, eu vou acender uma fogueira. Aí ficar bem de boa aí, né? Beleza, pessoal? Então é isso aí. Cuidado no acampamento agora aí, porque a hora passa ligeiro. Umas lenhas amontoadas aí, cara. Quando o rio encheu, né? Daí montou nas árvores. Essas enxuradas deixam as lenhas tudo nas beiradas, ó. Presa nos galhos. Lenha boa. É isso aí, pessoal. Chega de lenha, né? Eu vou achar um pau grossão, assim, mas não achei. Vou dar uma olhada depois aí mais tarde, se eu acho alguma coisa, mas não achei. Queimar a noite inteira, né? Pequenininho aí queima logo, né? Deixa eu acho alguma coisa aí antes de escurecer. É, pessoal, fazer uma mesinha improvisada aqui. Achei essa tábua ali, ó, na beira do rio ali, vou usar ela. Hoje estou correndo quanto tempo aí, pessoal? Logo, logo vai estar noite. Logo, logo vai estar escuro. Não é muito bom vir tarde, gente. A hora passa muito rápido e fica escuro ligeiro, hein? Guardinha muito comprida aqui.
É, pessoal, colocar só tábua aqui em cima agora que eu achei ali. Tá meio torto, vou dar uma ajeitada aqui. Deixa eu ver assim. Ah, assim ficou bom agora. Olha aí. Tá limpado um pouco aí. Não trouxe toalha de mesa, gente. Fica assim mesmo, né? Aí, gente. Top a mesinha, hein? É, gente, olha, pegar as coisas para iluminação aí. Fica noite já. Eu coloquei aqui a lâmpada. Talvez só uma bateria e uma lâmpada. Trouxe duas, uma de reserva, se queimar, né? Isso aí, pessoal. Vou dar a lâmpada aí. Logo vai ficar noite. Uma raiz aqui. Vou dar emparelhada um pouquinho aqui, gente. Vou fazer a fogueira. O terreno é um pouco caído aqui. Vai ficar bom. Chadinha assim é uma ferramenta boa, pessoal, para acampamento, hein? Muito bom, muito útil. É isso aí, pessoal, tá na minha rede aí. Um lugar para dormir. Trouxe um potinho, pegar uma água pro cachorro ali no rio. Tá meio com preguiça de descer aqui pra tomar água. Opa. Vamos pra baixo lá o rio. Lugarzinho bonito. É pena que não trouxe varinha, minhoca. Não dá pra tentar aqui, se pegar um jundiá aí no meio dessas pedras aí, ó. Olha aí. Vou ter que vir aqui um dia quando o rio estiver sujo. Vou pegar uma água aqui. Água limpinha, ó. Ó, mãe, quer água? Quer água? É, né? Vamos lá esse potinho lá em cima cheio pra você tomar. Sem vergonha. Já vamos fazer a janta pra nós, né? Já vamos fazer a janta. Como vocês podem ver, pessoal, olha como é que tá escuro já. Pra lá parece que tá claro assim, ó, mas tá bem escuro já aqui no mato, hein? Vou deixar o potinho de água aqui, ó. Aqui mais que água aqui, ó. Deixa ali.
Né, pessoal, como vocês podem ver, tá bem escuro já. Não liguei a lâmpada ainda, vou ligar. Essa fogueira. Ele vai dar uma animada no acampamento dele. Um pouquinho de solvente de novo. Aí pega bem, rápido. Aqui tem que começar lá agora, porque vai ter fogo, né? É, perde fogo. Eu liguei a luz aí, gente, porque ficou escuro de vez agora. É, pessoal, eu tirei um pouco essa calça aí e a bota. Esquentou, gente. Tá na lida aí. Começou a dar um suador nos pés. Pensa no chulé, gente. Deixei ali, ó, do ladinho a bota ali. Tirei um pouco a calça, agora fica de shorts aí. Shorts e chinelo. Aqui tá bem limpo no chão, né? Bem, não tem um monte de mato, né? Tá bem limpo assim, né? Não tem perigo com cobra, com bicharada, né? É isso aí. Fazer a janta, pessoal. É isso aí, pessoal. 7h30 da noite já. E eu começar a fazer a janta, pessoal. Dando fome já. É, o cachorrinho também tá ali deitado, tá com fome também. E eu vou se tracar nas panelas aí. É, o que vai sair de janta será, pessoal? Adivinha o que vai sair de janta? Coisa boa, gente. Dessa vez não é churrasco, pessoal. Outra coisa, vou mostrar pra vocês ali o que eu vou fazer. Olha aí, pessoal, a panelinha tá ali, ó. Vou fazer uma sopa, pessoal. Uma sopa. Vou mostrar aqui os ingredientes pra vocês aí. Aqui, ó. Cebola, batatinha, cenoura, tomate, tem alho ali atrás, sal lá atrás da... Aqui. Deixa eu pegar aqui o macarrão para colocar também. Isso aí, pessoal. Aqui tá o azeite, a carne tá pendurada ali. Trouxe um carninho de frango para fazer a sopa. Aqui, ó, pessoal. Uma batata doce, pessoal, que não pode faltar, né? Já vou colocar sal no fogo ali. Uma bolachinha para comer mais tarde ou amanhã cedo também pro café da manhã. Duas coisas aí, pessoal. Pãozinho. É isso aí. Lá atrás, pessoal, uma caixa de leite. Não trouxe café essa vez, pessoal. Não trouxe café essa vez no acampamento aí. Vou fazer um chocolate quente, pessoal. Chocolate quente para tomar no mato aí no acampamento. Coisa boa, né? Mais tarde antes de dormir. Daí amanhã cedo também. Isso aí, pessoal. Fazer a janta agora, porque a fome tá batendo. É, pessoal, colocar batata doce para ir assando aí devagarzinho. Isso vai ser pro café amanhã cedo. É, pessoal, olha o que eu trago sempre nos acampamentos, ó. Uns rojão aí, umas bombinhas. E dá um barulho, gente. Sempre trago aí por causa dos bichos, né? Não é mais por causa de onça aí. Só aqui no cantinho aqui. Depois do acontecido, né? Que aconteceu lá no
no Mato Grosso lá, com o senhor lá, né? A gente fica meio assim agora, né? Meio cabreiro. Já era meio cabreiro antes, agora piorou, né? Organizado aqui nas coisas para começar a fazer a janta, né? Porque a hora tá passando e começar a picar os temperos. É, pessoal, eu trouxe uma carninha de frango aí pra fazer a sopa. Temperar aqui dentro da sacolinha mesmo. Chacoalhada assim. Pegar o sal. É, pessoal, tem que vai fritando a carne ali, eu vou picando os temperos aqui que vai na sopa. Vocês acham, hein, pessoal, uma sopinha na beira do rio, hein? Podia estar mais frio, né? Mas vai bem também. Começando a ficar mais fresquinho agora aí. Isso aí, pessoal. Picando a cebola aqui. Carne tá para dizer frita ali já. Vou acabar de picar aqui as coisas e tirar aquele óleo lá da panela e colocar cozinhada aí. Os temperos, tudo aí. É, acrescentar os temperos agora tudo. Uma coisa que eu esqueci de trazer, gente. Eu comprei pra trazer e esqueci em casa. Temperinho verde. Salsinha, cebolinha. Esqueci em casa. Ai. Não fala que a gente sempre esquece uma coisa nos acampamentos, gente? Ah, fazer o quê? Vai assim mesmo. Vai ficar bom do mesmo jeito. Vou picar a batatinha ali, colocar também ainda. Batatinha, daí depois, por último, colocar o macarrão. Uma pena que eu esqueci, gente, o temperinho verde, hein? Parece que falta cor, né? Aquele verde na sopa, né? Cortar as folhas das árvores e jogar dentro. Pra dar um verde, né? Ah, já é uma pena que acabei esquecendo aquilo lá. Comprei especial pra trazer pra colocar na sopa e esqueci. Mas vai ficar bom. Olha aí, pessoal, pronta a sopa. Pensa no cheirinho bom, hein? Nem faz mal que eu não trouxe temperinho verde, ficou bom do mesmo jeito. Ó, esse aqui é meu prato, ó. Ali é o prato do cachorrinho.
Coloquei igual pros dois pra não dar briga. Coloquei aqui em cima pra esfriar um pouco, gente. Tá muito quente. Ela não vai conseguir comer assim muito quente, né? Dá uma mexida aí. Vai esfriar um pouco dela, pode comer. Coloquei um pãozinho pra ela também misturar no meio ali. É. Eu já vou comendo devagarzinho aí a minha. Aí coloquei o resto aqui da sopa. O resto não, tem bastante ainda. Tem um pouquinho menos que meia panela. Isso aí, pessoal. As batatas doces estão aí. Assando bem devagarzinho. E amanhã cedo vai pra barriga, né? No café da manhã. Vou virar aqui um pouquinho assim. Isso aí, pessoal. Maia, vem. Comer aí, tá? Frio já tua comida aí. Tá com fome já. Eu também vou jantar. A minha aqui também já esfriou. Isso aí, pessoal. Vou ajeitar aqui na rede, ficou um pouco alto. É isso aí, pessoal, jantar então, né? Ajeitar aqui na rede. A gente sempre dar uma estralada, gente, para arrebentar esse negócio. Imagina, arrebentar e fica o prato de comida na mão. Mas não dá pra confiar muito nessas redes aí. Sempre quando a gente senta dá umas estraladas aí, não sei se as cordas. Pãozinho com sopa vai bem, hein? O cachorro já era pão prato, agora quer comer da minha ainda, né? Já vai ganhar um pouco, espera um pouco aí. É, pessoal, tô na hora boa do acampamento agora, hein? Pensa na sopinha boa, hein, gente? Na beira do rio e qualquer comida fica boa, né? Dá pra escutar o barulho da água, né? Na campa assim, perto de corredeira, de rio, assim, cachoeira. Você não escuta mais nada no mato, gente, de barulho. Se der algum barulho no mato, você não escuta. Só escuta o barulho da água. Uma parte às vezes é ruim, né? Acampar quando o rio é assim, muito barulhento. É bom que eu trouxe o cachorro, né? Dela tem audição melhor, né? Se escutar alguma coisa no mato, ela vai latir, né? Tá bem fresquinho assim, gente. Frio não tá, mas tá bem fresquinho. Mas de madrugada é capaz de esfriar um pouco. Mas de repente tem que usar minha calça de novo, usar o casaco que eu trouxe ali. Vocês vão ver depois onde que o cachorro vai dormir, gente. Trouxe uma barraquinha pra ela ali. Eu vou montar ali debaixo da mesa pra ela dormir. Vai dormir melhor que eu ainda. Na barraquinha. Eu prefiro já dormir em barraca do que em rede. Rede assim é mais prático de trazer, né?
Ocupa menos volume, né? Menos espaço. Mas tá bom. Mas conta pra você, ó. Se encher a barriga, né? Dá uma pratada aí pra você. Dormir de barriga cheia, né, mãe? O cachorro ele tá comendo mais que eu. Vem acampar com você, tem que trazer um monte de comida. Né? E que tu come? É isso aí, pessoal. Bichinha boa de garfo, hein, Di? Tá louco. Uma fogueira aqui um pouco, né, mãe? É, né, mãe? É isso aí, né? Ai, barriga cheia agora, né? Nós dois de barriga cheia. É, comeu bastante, né? É, mãe? Onde é que nós estamos aqui? Onde é que nós estamos? No meio do mato. No meio do mato, na Berduril, nós dois aí. Né? Só nós dois aí no meio do mato. É, não precisa ter medo não, né? Eu te protejo e você me protege, né? Dos bichos, né? Ah, bicho é uma figura. É. Você vai pegar carrapato aí, né? Dá uma olhada como é que tá as batatas doces aqui, gente. Nossa, o Márcio tá me perseguindo de novo. Olha, estoura aqui o negócio. O cheirinho tá bom da batata doce, hein? Ah, quente. Não sei como é que tá ficando o áudio, pessoal. Por causa do barulho do rio ali. Né? Parece que o barulho tá mais forte agora do que de dia. A batata doce aqui, gente, a outra. Tá bem molinha já. Tá meio que assada já. Vou queimar um pouco. Gente, tô olhando os peixes aqui. Bastante lambarizinho pequenininho. Mas eu vi dois grandão ali. Ou era um lambari bem grande ou era outro peixe. Lambari ali, ó. É uns bem grande. Nossa, gente, cada bitelão. Ah, por que não trouxe uma varinha? Olha só os bitelão, lambarizão ali, ó. Nossa. Olha ali, gente, os bitelão. É, o negócio é ficar só olhando os bichinhos, né? Bonitos os bichinhos, hein? Isso aí, pessoal. Vou montar a barraquinha da minha cachorra aqui pra ela dormir. Pra ela dormir bem confortável, né? Olha aí, pessoal. A barraquinha dela aí. Segurar essa falinha. Aqui, ó.
Olha aí, pessoal, montada a barraquinha dela. Olha aí, ela quer entrar lá dentro aí. Tem que pegar uma... Botar uma cobertinha ali pra ela também. Tem mais aqui, ó. Vai, quero colocar ali debaixo da mesa, hein? Opa. Ela quer entrar ali dentro ali pra dormir. Mais bichinha sem vergonha. Quero botar a cobertinha pra ele também primeiro. Já entrou dentro da baraquinha ali. Mas aqui, ó. Sai um pouquinho aqui, ó. Quero botar uma cobertinha pra você lá dentro, né? Vem. Vem. Não, quero botar lá dentro. Como é que sai deitar? Vem mais fora, vem. Quer deitar no chão duro ali? Vem. Aqui, ó. Vem. Vem. Enganei. Pronto. Que cobertinha ali pra você. É isso aí, pessoal. Chegou a hora de dormir. 11h30 da noite já, pessoal. É. A hora voou, gente. Enchi a barriga de sopa antes, gente. Queria tomar um chocolate quente ainda agora antes de dormir, né? Mas daí deixei quieto, pessoal. Barriga cheia demais. Nossa. E vai que dá dor de barriga ainda, gente. Comer sopa e tomar leite. Que tal, hein? Ainda bem que trouxe papel higiênico ali, né? Qualquer coisa tem que correr pro mato daí. Mas não tomei, gente, leite não. Chocolate quente, eu não tomei. Deixar pra amanhã cedo daí. Beleza, pessoal? Então é isso aí. Queria perguntar, pessoal, pra vocês aí, quem quiser se inscrever no canal, né? Seja bem-vindo lá, pessoal. E quem quiser se inscrever no canal aí, não paga nada, é de graça, né? Curte os vídeos lá. Comenta também lá, compartilha. Beleza, pessoal? É isso aí. Tô eu aí no acampamento aí. A minha companheira aí já foi dormir, gente. Tá na baraca ali já. Vou mostrar pra vocês ali. Olha só que luxo, gente. A barraquinha dela aí, ó. Tá aí, ó. O bichinho já se enfiou lá pra dentro. Olha aí, ó. Oi! Boa noite, Mai. Boa noite. Dormir, né? Pode dormir então. É? Pode dormir de boa aí. É, o bichinho tá sossegado ali. E a fogueira tá aí, pessoal, no 12. Achei uns pedaços de pau meio grosso aí. E de noite eu vou mexendo na fogueira sempre para deixar ela acesa a noite inteira. Sabe como é que é, né, pessoal? É, sabe como é que é, né, pessoal? Os bicharada no mato aí. Fogueira assusta eles, né? Qualquer bicho, né? Onça, principalmente, né? Aí, se uma fogueira acesa, não chega perto do acampamento, né? Aí a gente fica mais tranquilo, hein? Beleza, pessoal? Dormir então. Boa noite, até amanhã cedo.
Bom dia, meus amigos, tudo bom? Amanheceu o dia aí, pessoal. Acampamento aí. Friozinho. Clima também gostoso, assim, não tá aquele frio, né? Mas de noite tive que puxar as cobertas, usar o casaco. É isso aí, pessoal. Dar uma lavada no rosto aqui no rio aqui. E agora pegar e fazer aquele chocolate quente pra tomar aí, né? Comer uma bolachinha que eu trouxe ali. Esse aí vai ser o café da manhã. Ah, e a batata doce ainda que tá ali, né? Guardei. Que é cedo da noite, né? Isso aí. Lugar bonito aqui, né, pessoal? Vou sentar aqui a pedra aqui. Que lugar bonito, né, gente? É, colocar grade aqui para esquentar o leite ali para fazer aquele chocolate quente, hein? Vai esquentar, porque tá frio. É, pessoal, esquentar aquele leitão agora. Pegar chocolatado, ó. Misturar no leite e colocar esquentar. Não trouxe café essa vez, gente. Leitão assim vai bem também, né? O leitão. Friozinho assim vai bem, hein? É, pessoal, já esquentou meu chocolate quente aqui. Quente, quente o cabo aqui. Ei, coisa boa, hein? Nossa, fervendo de quente. É, pessoal, enquanto vai esfriando um pouco o chocolate quente ali, eu vou saborear essa batata doce aí. Bom demais, gente. Nossa. A fumaça tá vindo bem pro meu lado aqui agora. É, pessoal, olha aí, ó. Assadinho, gente.
caindo as cascas aí. É, pessoal, o café da manhã tem que ser reforçado, né? A gente aguentar a lida do dia, né? Do dia inteiro, né? Quem gosta de uma batata doce assada aí? Comenta no vídeo aí. Ainda mais na Berduril, no meio do mato, né? Na brasa, assim, no chão. Tem o cachorrinho, saiu da baraca ali. Você quer uma batata doce também. Vou dar um pedacinho pra ela. Tu quer? Vem cá. Ó. Tá feito o café da manhã já. Com uma lenha no fogo, ele tá fumaceando tudo aqui. É, pessoal, tomar o resto do meu chocolate quente aqui. Comer uma bolachinha e daqui a pouco picar o trecho. Pra casa daí. Dei um pedacinho de pão pro cachorro ali, ó. Foi enterrar lá. Vou enterrar ali, acho que vai comer outra hora. Vai deixar pra comer outro dia isso aí? Até nós voltar aqui outro dia já as formigas comer tudo já. É isso aí, meus amigos. Terminando aqui de tomar o chocolate quente aqui, ó. E comer uns biscoitinhos aí. É, pessoal, batata doce já comi ali em cima antes. É, café reforçado, gente. Beira do rio aí dá fome. Vocês não fazem ideia como dá fome na beira do rio. É isso aí, pessoal. É gulosice, né? Come demais de guloso, né? É, mas é bom, pessoal. Nossa, como é bom, pessoal, tá na beira do rio aí. Tomando aquele café, chocolate quente que for, né, também, né? Escutando o barulho dos passarinhos, do rio. É, coisa boa, pessoal, tá no meio da natureza. Muito bom mesmo. É, isso aí, gente. É isso aí, pessoal, finalizando o acampamento aí. Já desarrumei tudo as coisas aí. A fogueira tava ali, eu tampei com terra, pra não ter risco de pegar fogo no mato, né? Tirei tudo já, lona, rede, tudo. A mesinha também que tava aqui, ó. Tirei. Deixei tudo limpinho aí, nada de lixo. Tudo organizado aí. É isso aí, pessoal. Acampamento desmontado aí. Acampamento finalizado. É, chegou ao fim o acampamento aí, pessoal. Hora de picar o trecho pra casa. Deu até um suador, gente. Tive que tirar o casaco aí, aquele camisa agora. Porque na lida aí, desmontando tudo, gente. Nossa, esquentou. É, pessoal, espero que vocês tenham gostado do vídeo aí. Dessa vez aí não teve pescaria, mas teve acampamento.
Coisa boa, gente, isso aqui. Acampar no meio do mato, aí na beira do rio. Fazer umas comidas aí. Aquela sopa que eu fiz ontem à noite, gente. Tava bom, hein? Nossa. É. Isso aí, pessoal. Então, quem não é inscrito no canal, se quiser se inscrever aí, fica à vontade. Né? Obrigado para quem assistiu o vídeo aí, começo ao fim. E é isso aí, pessoal. Grande abraço a todos. E fiquem com Deus. Até o próximo vídeo aí, pessoal. Até mais.